A paz do Senhor, muito bom dia! Seja bem-vindo, meu amigo, seja bem-vinda, minha amiga, ao Devocional Vida Abundante desta terça-feira. Que bom estarmos juntos mais uma vez para ouvirmos Deus falar ao nosso coração. E eu tenho total convicção, total, de que o Espírito Santo vai te tocar agora, neste momento. E que você possa agora abrir o seu coração e deixar o Espírito Santo de Deus falar com você. Tenha coragem de ouvir a palavra de Deus. E também faça um esforço agora de anotar os principais tópicos desse devocional, como inúmeras pessoas fazem. Faça você também. Anote aquilo que o Espírito Santo vai falar com você. Hoje nós vamos falar sobre contentamento, um assunto muito, mas muito importante para os nossos dias. Você precisa ouvir sobre esse assunto. Vá até o final e deixe o Espírito Santo tocar você, tá bom? Bem, deixa eu me apresentar. Se você é novo, é nova aqui no canal, eu sou o Pastor Luiz, este é o canal Vida Abundante. E basicamente nós temos aqui todos os dias 3 vídeos. Um vídeo de leitura da Bíblia, pois nós lemos todos os dias a Bíblia e lemos a Bíblia toda ao longo do ano. Então todo ano a gente termina a leitura da Bíblia toda. Nós também temos um momento devocional como esse, logo pela manhã. E no final da tarde nós temos a oração da noite. Então essas são as nossas ações diárias e olha, Deus tem nos abençoado assim de uma maneira muito especial, mas muito especial mesmo. E para você que é novo, aqui na descrição do vídeo tem alguns links importantes que você precisa clicar. Primeiro, o link para você entrar lá no meu Telegram, onde eu posto materiais, outros materiais da leitura bíblica. Também tem o link da leitura bíblica em si, tem o link do texto explicando a leitura bíblica, como é que nós estamos fazendo, e também eu peço que você se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. E o mais importante, deixa o seu like, o seu joinha, se fizer, se para você fizer sentido aquilo que nós vamos falar aqui, mas eu sei que vai fazer, eu sei que o Espírito Santo vai te tocar agora, e eu sei que vai ser uma bênção. Por isso, sempre comente e sempre deixe o seu joinha, tá bom? Bem, simplicidade e contentamento. 1 Timóteo capítulo 6, versículos 6, 7 e 8 dizem assim: de fato, a piedade com contentamento é grande fonte de lucro, pois ainda trouxemos para este mundo, ou melhor, pois nada trouxemos para este mundo e dele nada podemos levar. Ó, preste atenção, a gente chegou sem nada e a gente vai sem nada, materialmente falando. Por isso, tendo o que comer e com o que vestir-nos, estejamos com isso satisfeitos. Ele não está falando aqui de uma comodidade que você não vá buscar, não almeje conquistar as coisas. Não, ele está falando que é preciso viver um contentamento. E o que nós vivemos hoje em dia é uma coisa diferente. São dias de muito consumo e, ao mesmo tempo, de muita injustiça social. Basta você olhar para fora do seu carro quando você está na rua. Simples assim, quando você para no semáforo, quando você vai por uma avenida e você olha ali aqueles bairros. É muito simples. Há pessoas cheias de si, vazias de Deus e de propósito. E nesse contexto, muitos estão depressivos e carregam problemas emocionais. Talvez até você que está me ouvindo agora esteja depressivo e com problemas emocionais. Por isso, né? Nós temos que prestar atenção naquilo que Deus nos ensina. Esse texto é mais profundo do que só a condição financeira. Ele fala mais do que isso. Porque autoestima e patrimônio não são sinônimos, né? A autoestima trata lá do seu interior, da sua alma, né? Do seu bem-estar. Patrimônio é uma coisa bem diferente. Eu conheço pessoas que têm patrimônio e vivem uma vida desgraçada. Por outro lado, eu conheço pessoas praticamente sem patrimônios e que vivem uma vida muito abençoada em Deus. Vivem uma vida de contentamento. Onde está o segredo? Que nós precisamos ter claro um propósito de vida. E até mesmo dentro da igreja há pessoas que estão vivendo sem propósito. Isso é um problema. Mas o que seria contentamento? Contentamento
é estar contente e, ao mesmo tempo, estar feliz. Estar contente é o mesmo que estar feliz? Na verdade, é uma pergunta, né? Estar contente é o mesmo que estar feliz? Contentamento fala sobre satisfação. Você já viu alguém com pouco poder aquisitivo, mas feliz e agradecido? Porque a pessoa conseguiu comer naquele dia, conseguiu, né, se vestir, teve lá o seu lar para morar, coisas assim. E você também já viu alguém muito próspero, mas infeliz, né? Eu comentava sobre isso agora há pouco. Infeliz, insatisfeito. O contentamento não é referente ao que se tem ou ao que se conquistou, mas com os nossos, como os nossos, né, comportamentos é que ditam essa questão do contentamento. O contentamento não é referente ao que se tem ou ao que se conquistou, como eu dizia anteriormente, mas como nos comportamos diante das situações daquilo que temos. É estarmos agradecidos e felizes com essas condições. A Bíblia nos ensina muito quanto a isto. Em outra carta, no apóstolo Paulo escreve lá em Filipenses capítulo 4, versículo 12, ele diz assim: eu sei estar abatido, eu também sei ter abundância. Em toda maneira e em todas as coisas estou instruído, tanto a ter fartura quanto a passar fome, tanto a ter abundância como a padecer necessidade, mas em tudo isso estar contente diante de Deus. Não significa que devemos viver uma vida miserável, já disse isso, mas que já aprendemos a passar por todas as situações sem deixar nossa fé ser abalada. Se você pudesse falar aqui no canal, você ia dizer assim: pastor, eu também já passei por poucas e boas na minha vida, mas hoje eu sou grato a Deus por tudo aquilo que Ele me dá. Essa é a minha vitória. Então, nós precisamos entender que é Deus quem cuida de nós e a escassez não nos assusta. Não é errado sonhar ou desejar coisas melhores para você e sua família. O grande segredo é já ser agradecido por aquilo que se tem e cuidar de tudo que tem, para que quando Deus acrescentar mais, não haja ganância ou soberba, mas contentamento. Ser fiel a partir da sua realidade, não quando você chegar lá. Senhor, em nome de Jesus eu peço que o Senhor encha o nosso coração de contentamento. Eu tenho saúde, eu tenho casa, eu tenho um lar, eu tenho comida, eu tenho o dinheirinho lá do mês. Senhor, eu tenho a salvação. Isso é motivo de alegria. Que nós possamos, ó Deus, aprender o contentamento, pois isso é agradável a Ti, em nome de Jesus, e nos abençoa poderosamente, nos livrando das armadilhas de Satanás, em nome de Jesus, amém, aleluia. Deixa o seu like, o seu joinha, e vamos em frente.